Reza a lenda de quem não deixar o like dentro de 5 segundos, amanhã vai estar amanhecendo calvo. Pois é, então deixa o like, vou tentar sorte. Rapaziada, antes da gente estar começando o vídeo, eu tenho que estar falando uma coisa muito top pra vocês, beleza? O aplicativo do Kawaii está com um novo bônus por tempo limitado. E que bônus é esse? Bom, basicamente, se você utilizar esse código promocional dentro do aplicativo Kawaii, você já vai estar iniciando com 10 reais no aplicativo, rapaziada. Se você estiver baixando o aplicativo do Kawaii por esse link que eu vou deixar no comentário fixado, você ganha 60 reais por baixar pelo link, beleza? Ou seja, você pode sacar, comprar o que você quiser, até mesmo recarregar o seu celular. Então, pessoal, não perca essa oportunidade de estar ganhando dinheiro em casa. Tamo junto e bora pro vídeo. Fala galera, beleza? Eu sou o Senhor Pizza. E bom pessoal, sejam todos muito mais que bem-vindos, cara, pra mais um videozão insano aqui no canal, beleza? Bom pessoal, é exatamente isso que vocês leram no título do vídeo. No videozão de hoje eu vim ensinar pra vocês exatamente isso, cara. Exatamente, você não leu errado, de como vocês podem conseguir 10 milhões de Robux no Roblox, beleza rapaziada? Eu vou ensinar assim, vou mostrar que realmente funciona, tá? Mas antes da gente estar começando o vídeo, eu já peço que geral, mano, se inscreva demais aqui no canal, beleza? Se inscrevam aí, ativem o sininho das notificações e deixa aquele likezão insano pra estar fortalecendo aqui o vídeo, beleza? E agora, sem mais delongas, sim, bora pro vídeo! Bem, pessoal, antes da gente estar começando o vídeo, eu quero estar pedindo pra todo mundo se inscrever, porque a gente tá quase batendo 50 mil inscritos aqui no canal, mano, falta muito pouquinho, então, mano, por favor, de coração, quem puder estar se inscrevendo, se inscreve, porque vocês vão curtir muitos conteúdos aqui do canal, beleza? Então, sem mais delongas, simbora. Bem, como é que a gente vai estar conseguindo, mano, tudo isso de Robux aqui no Roblox, principalmente de graça? Rapaziada, a gente vai estar utilizando um bug, beleza? Hoje a gente não vai precisar, de fato, baixar nenhum aplicativo, mas a gente vai estar utilizando códigos novos pra gente estar bugando aqui o servidor do Roblox pra estar ganhando esses Robux, beleza? E eu vou disponibilizar esses códigos pra vocês estarem conseguindo, né, fazer tudo certinho aqui no link do comentário fixado, beleza? Então é só vocês irem aqui nas abas de comentários, vai estar o comentário fixado meu, e você clica no link pra estar baixando esses códigos e eu já mostro pra vocês. Antes de a gente começar, mano, vamos colocar um chapéu aqui nesse boneco, que ele tá muito feio, tá ligado, mano? Essa careca aqui, esse calvão de cria, tá ligado? Vou colocar um boné aqui, esse bonézinho branco tá de crioulo, tá ligado? Tá de boa, mano. Enfim, pessoal, então vamos fazer assim, vamos começar aqui com um bug que eu quero mostrar pra vocês como que vocês vão conseguir tudo de Robux aqui no Roblox, tá? Primeiramente, mano, eu vou estar dando aqui um recarregar aqui na minha página e vou entrar aqui nos Robux pra mostrar, ó, eu tô com 87 Robux, ó, vou até dar um recarregar de novo, ó. Opa, não tá recarregando aí, foi. Tô até dando aqui um recarregar pra vocês verem que não é edição, não tem nada, ó, tá com 87 Robux realmente, tá ligado? Eu não tô com 10 milhões nem nada, ó, tô até recarregando aqui, beleza. Como é que a gente vai prosseguir com esse bug? Primeiramente, vocês vão vir aqui novamente, como eu falei no comentário fixado, e vai pegar os códigos, todos os códigos. Então você vai pausar o vídeo, vai entrar agora nos comentários e vai pegar os códigos, beleza? Depois que você pegar os códigos, você vai voltar pro vídeo e vai seguir o passo a passo que eu for falar. Tem que seguir exatamente o que eu for fazer, rapaziada, porque se você fizer alguma coisa de errado, já não vai estar funcionando. Então a primeira coisa que você vai ter que fazer, rapaziada, é estar aqui logado na sua conta principal do Roblox. Ou tanto faz, mano, a conta que você quiser colocar os Robux. Você tem que estar logado, beleza? Na conta que você quer receber os Robux, tá? No caso, eu estou aqui na minha principal já, tudo certinho aqui no início do Roblox. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão entrar no meu grupo do Roblox, a segunda coisa, tá? Ou em qualquer grupo. Na verdade, você tem que estar em algum grupo do Roblox. Ah, mas Senhor Pizza, aqui, como assim em algum grupo do Roblox? Por exemplo, rapaziada, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Cadê? Grupos aqui, ó. É, você não precisa necessariamente estar dentro do meu grupo, tá? Mas você precisa estar dentro de algum grupo do Roblox, tanto faz, mano, de qualquer youtuber, de qualquer pessoa, sei lá, mano, você precisa estar dentro de algum grupo, tá? Estando dentro de algum grupo, você já vai conseguir fazer o bug. Então a primeira coisa que você vai ter que fazer é estar dentro do grupo, e o grupo precisa estar com essa aba aqui ativada, mano, essa aba de mural ativada, tá? No meu grupo, eu acho que eu desativei, mas não, tá ativada, é, aqui, ó, tem até o pessoal aqui falando. Então a minha tá ativada. É só vocês virem aqui no meu grupo, que é mais fácil. Vim aqui nessa parte aqui de falar, tá ligado? Ó, indica algo. E aqui a gente vai começar a prosseguir com o bug, tá? Que eu vou mostrar pra vocês o primeiro código que a gente vai estar utilizando. A gente vai colocar aqui jogo da velha, beleza? E esse barra, vamos colocar Roblox, beleza? Ponto Earned
Free 2022, beleza? Que no caso é 2022, tá? E a gente vai colocar um ponto, beleza? E vai estar colocando aqui o nosso nick do Roblox, beleza? Certinho. Se tiver letra maiúscula, você coloca. Se tiver letra minúscula, você também coloca, tá? Então, senior underline pizza HD, certinho aqui, que é o meu nick, tá? E que eu vou estar colocando dois pontos, que no caso é esses dois pontinhos aqui, tá? E agora a gente vai colocar o nosso código único. Lembrando que o seu código único tá no comentário fixado, rapaziada, ó, eu vou explicar mais uma vez. Não adianta você tá vendo aqui o vídeo e copiar esse código que eu tô usando aqui, que não vai funcionar pra você, mano. Você tem que entrar no link que eu vou deixar aí e pegar o seu código, beleza? Cada um tem o seu código, beleza? Eu tô colocando aqui o meu código, tá bom? Que no caso é, deixa eu ver, 26273989845, beleza? 4512, beleza. Esse aqui é o meu código, vou tá clicando aqui nesse espaçamento, ó, pra dar, tipo, pra ir pra próxima linha de baixo. E que vocês vão colocar robux.free, beleza? Opa, ponto free não, underline não, vírgula free, beleza? Pronto, basicamente o primeiro código que a gente vai estar utilizando aí é este aí. Lembrando que este código aqui vocês têm que pegar no comentário fixado, tá? Porque eu vou falar novamente, porque a gente parece que não entende, pessoal. Esse código aqui que eu coloquei aqui, vocês não vão copiar ele do vídeo. Tipo, vai pausar o vídeo colocando a mesma coisa que eu coloquei aqui. Não, vocês têm que ir no link e pegar o seu, tá? Então eu vou clicar aqui pra publicar e provavelmente vai estar dando tags, mano. Foi o que eu realmente falei aqui pra vocês, tá? Porque a gente utilizou ponto, acentuação e isso dá realmente tags no Roblox. A intenção sim era dar tag, mas já foi enviado aqui pro grupo. Tanto que já foi enviado que até apareceu aqui, ó. É, que foi enviado tal dia, tal hora, entendeu? Então realmente foi enviado. Se não aparecer essas coisas aqui embaixo, provavelmente nem foi, tá ligado? Mas como aqui apareceu, então a gente já confirma que foi enviado. Então já pode fechar aí tudo certinho, tá? Eu recomendo vocês estarem reiniciando o Roblox, mano. Porque essa parte aqui acaba dando uma bugadinha, tá? Então eu recomendo vocês dar uma reiniciada no Roblox, tá? Normalmente, só fechar e abrir, normal. Só pra gente ver, só pra não dar nenhum tipo de erro, na verdade. Beleza, rapaziada? Ok, mano, vamos aguardar aí, tá? Então depois que vocês enviaram aí, mano, tudo certinho, vocês vão estar vindo aqui na parte de Robux, tá bom? Exatamente nessa parte de Robux. E vocês vão estar atualizando 10 vezes essa página aqui, beleza? Então vamos lá. 10 aí. Pronto, certinho. 10 vezes. Tá. E agora o que vocês vão fazer? Vocês vão vir aqui nessa parte aqui da mais cara de Robux, tá? Que no caso é 10 mil. Vocês vão clicar, mano, e vão fechar. Tipo, vocês vão clicar assim e fechar, tá ligado? Tipo, exatamente assim. Ó. Clicou? Clica pra voltar. Tá ligado? Aí, ó. Aí vai aparecer que eu cancelei, tá? Vocês vão fazer isso duas vezes. Então, clicou, aí vai clicar pra executar e você fecha. Beleza. Aí vocês vão clicar aqui em toque aqui para adicionar o Star Code. E vocês vão estar colocando... é... X... Opa, x.earned. Beleza? E vocês vão colocar barra, barra, essa barra aqui, opa. Barra, barra e joguinho da velha, tá? E vocês vão clicar em adicionar e vai estar dando erro, beleza, rapaziada? Como eu falei pra vocês aí, ok? Então, mano, como eu falei pra vocês, ó, vai tá dando código inválido. Eu não sei se vocês perceberam, mas na hora que eu estava colocando, tipo, esse código aqui, deixa eu tentar mostrar pra vocês de novo. Ele não tinha dado nenhum tipo de erro, tá ligado? Ó, vocês podem ver que já bugou ali o Roblox, tá bom? Vocês podem ver que já ocorreu um bug aí. E era exatamente que era pra acontecer isso, tá? Vocês viram que já ocorreu até um bug, vocês viram, ó. Que quando eu coloquei, não deu erro. Geralmente, quando você coloca qualquer coisa de errado aqui, ele já dá um erro, beleza? Ele já aparece alguma coisa inválida, tá? E aqui nem apareceu, então como vocês podem ver, já está bugado, beleza, rapaziada? Então, pessoal, como eu falei pra vocês aqui, como vocês podem ver, ele não deu erro, tá? Então vocês vão fechar essa página aqui de Robux, tá? E agora, rapaziada, o que vocês vão fazer? Vocês vão vir aqui no chat do Roblox, que tem esse ícone aqui de chat. Geralmente todos os bugs a gente faz por aqui, a maioria, tá bom? E aí a gente vai vir aqui em chats, mano, ó, em chats. E aí, o que a gente vai fazer aqui, mano? A gente vai tá clicando em qualquer conversa de qualquer pessoa, tá? No caso, eu vou pegar desse anônimo aqui, beleza? E aí, o que a gente vai fazer? Novamente, a gente vai digitar um código que praticamente é esse código aqui, ó. X.earned barra barra jogo da velha. E onde tá esse jogo da velha aqui, depois a gente vai tá colocando o nosso nick novamente, beleza? Senior underline pizza. Opa, pizza HD. E aqui a gente vai estar colocando a quantidade de Robux, vai colocar dois pontos e a quantidade que a gente quer de Robux. No caso aqui eu quero 10 milhões de Robux. Você pode colocar a quantidade que você quiser, rapaziada, literalmente, quantidade que você quiser, você pode colocar aqui, tá?
E aqui, eu vou dar um Ctrl-C porque a gente vai ter que enviar isso aqui mais 3 vezes. Além dessa primeira vez, a gente vai enviar mais 3 vezes, tá? Então envia aqui. Vai provavelmente estar dando text, tá? Vai enviar mais uma vez. Vai enviar mais uma vez, até dar 4 vezes no caso, tá? Então já foram 4, certinho? Calma. Opa. 3. 4, beleza, já foram 4. E ele vai estar dando esse erro aqui, a mensagem não, foi moderada e não foi enviada. Mas na verdade, a mensagem sim foi enviada. Beleza, rapaziada, o que vocês vão fazer? Vocês vão estar dando um F5 aqui novamente, tá? Eu vou estar clicando aqui para recarregar duas vezes, beleza? E depois disso, a gente vai estar fechando aqui o Roblox e abrindo. Ó, vocês podem ver que já bugou aqui, beleza? Então, rapaziada, como eu falei pra vocês, vocês viram que ele já bugou, tá ligado? Então a gente vai estar reiniciando aqui e vamos estar abrindo. Vamos esperar uns 5 segundos, rapaziada, mais ou menos. Então, vamos esperar uns 5 segundos aqui. Enquanto isso, você já deixa o seu like, hein, mano. Deixa o like aí, senão tá ligado. Aí, vamos aqui abrir o Roblox novamente. E agora a gente vai ver se realmente funcionou. Eu não vou cortar o vídeo, tá bom, pessoal? Não vou estar cortando aqui o vídeo. Eu vou mostrar pra vocês que realmente vai ter funcionado, beleza? Então, ó, sem cortar nem nada. Vou estar dando até um F5. Beleza, ó, duas vezes. E agora eu vou estar clicando aqui nos Robux sem cortar nem nada, beleza? Então, ó, vocês estão vendo aqui o horário certinho, não cortei o vídeo. Vou clicar de uma vez, mano. Então, vamos lá. No 2. 1, 2, só vamos, rapaziada. Como eu falei pra vocês, rapaziada. Se liga nisso aqui, mano. Olha o tanto de Robux que caiu na minha conta, cara. Olha que massa, velho. Eu falei pra vocês, beleza, rapaziada, que realmente funcionava esse bug aí, mano. Olha isso, tio. 10 milhões de Robux, cara, mano, muito Robux mesmo, beleza, mano. Esse bug tá funcionando em 2022. Então, mano, testa aí, pode fazer tranquilamente que ainda tá funcionando, beleza. Eu não garanto se você estiver vendo esse vídeo depois de alguns meses. Eu não sei se ainda vai tá funcionando, mas, mano, tá funcionando de boas, beleza. Ó, tô até atualizando aqui pra vocês verem. E, cara, mano, realmente funcionou. Já vou colocar todos esses Robux no meu grupo pra mim fazer sorteio pra vocês, beleza, rapaziada. Então, mano, basicamente o vídeo foi esse. Espero que geral, mano, de coração tenha curtido. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, por favor. Deixar o seu like, comenta alguma coisa, qualquer dúvida que você tiver referente ao vídeo. Se não funcionou, pode comentar que eu vou estar tentando te ajudar, beleza? Então tamo junto, é nóis, valeu, falou, Zion. Fui!